saindo aqui do metrô, ó, a igreja já tá ali, toda bonitona. Aí saiu andando aqui, Billy. Minha trilha sonora de hoje é o disco amarelo do Emicida. Eu adoro escutar esse disco quando eu tô caminhando por aqui, especialmente ali pela região de São Bento. A gente sai do metrô e já vê a igreja aqui, ó, toda bonitona. E eu sempre acabo entrando, porque eu não perco essa oportunidade, eu não canso de achar bonita. É, eu acho que muito empenho e criatividade humana foram usados para criar essas conexões com o sublime que a gente vê nas igrejas. Especialmente nas igrejas católicas, que tem as imagens, que tem os santos, que tem as pinturas mais rebuscadas. Eu acho sempre muito legal entrar e perceber como muda a nossa sensação. Para mim, entrar numa igreja dessa é como entrar num museu. Vocês estão vendo ali, ó, o Arco da Sé, a entrada. Ele tem três linhas, vou mostrar para vocês. Tem quatro imagens de um lado, quatro imagens do outro. Aqui do lado esquerdo, se eu não me engano, estão os profetas. E do lado direito, os evangelistas. A gente vai confirmar chegando ali. Aqui na esquerda, para a gente que está de frente, estão os quatro profetas. Tem o nome deles ali, ó, embaixo: Isaías, Jeremias, Ezequiel e eu não sei qual que é o outro, não consegui ver. Subindo ali no arco, vocês estão vendo que a gente tem representações de uva, que representa o vinho, o corpo que representa o vinho, o sangue de Jesus na Eucaristia, o trigo que representa o pão e o corpo de Jesus na Eucaristia, e o mais curioso para mim é o terceiro, que é a flor do maracujá, porque está associada à calma e à tranquilidade que esses espaços religiosos proporcionam. Então aqui a gente tem os profetas, no arco a gente tem a representação do sangue, do corpo de Cristo e da flor de maracujá, e aqui a gente tem a imagem dos quatro evangelistas. Olá, tudo bem? Boa tarde. Dica para vocês é sempre que entrarem em uma igreja, olhem para cima.
por aquela porta que tá ali do outro lado, a gente vai para a Liberdade. É bem pertinho da Liberdade aqui. Esse é um passeio legal para fazer no fim de semana. Pode almoçar na Liberdade e vir aqui na Sé, caminhar pelo centro também. Thank you.